Muito boa noite, prezados amigos, muito boa noite, prezadas amigas, muito boa noite, queridos companheiros e companheiras de todo o Brasil, pessoas que nos acompanham aqui no canal da Resistência. Nós estamos ao vivo, gente, estamos ao vivo no YouTube, Maribel Soares, estamos ao vivo no Facebook, estamos ao vivo também no Twitter. Nós estamos ao vivo também, né, no Twitter, arroba deputado federal, no Twitter do canal da Resistência. Sempre é um prazer poder receber vocês aqui. Né? Vocês sabem que gosto muito de saber como é que está chegando a qualidade do áudio, como é que está chegando a qualidade do vídeo, né? E a gente poder saber também de que cidade que vocês nos acompanham. Isso para nós sempre é muito importante, pessoal, muito importante. Né? Então me informem aí, vamos chegando, enquanto a gente vai batendo esse papo aqui com vocês e atualizando aqui a nossa agenda, nosso papo do dia, né? Nosso diálogo aqui do dia. Então, gente, o Brasil está aí se aproximando, gente, de 100 mil casos. Né? Não é nada agradável, né, gente? Saber que o nosso país está se aproximando de 100 mil casos de coronavírus, né? E não há nenhuma sinalização. Não há nenhuma sinalização que a gente vá ter de parte do governo federal qualquer iniciativa, gente. Qualquer iniciativa que possa mudar esse cenário. Né? A tendência é que a gente tenha um agravamento da crise sanitária, a tendência é que a gente tenha um agravamento da crise econômica e é também um agravamento da crise política que o Brasil está vivendo, Dona Catarina, lá de Bagé. Né? Então, ao que tudo indica, a tendência é que nós tenhamos um agosto ainda bem mais difícil do que foi o julho, né? Do que está sendo o julho. Ao que tudo indica, né? O cenário para os próximos 60 dias, o cenário para os próximos 90 dias é um cenário, né, muito preocupante. Muito preocupante. Né? O Rio Grande do Sul, gente, para vocês terem uma ideia, o Rio Grande do Sul, pela terceira vez, pelo terceiro dia seguido, ele bate o recorde do número de óbitos. Né? Nós tivemos na terça-feira um número que não tinha conhecido ainda, na quarta, outra, e hoje foram 75 óbitos em um dia. Né? Então, isso é muito, muito preocupante. Né? Vários estados ainda estão numa fase inicial da doença, especialmente os estados do sul. Alguns estados que estabilizaram um patamar muito alto da doença. E tudo isso, né, é muito preocupante para todos nós. A manchete que eu coloquei aqui, gente, diz respeito àquilo que a gente tem falado aqui nas nossas transmissões com vocês, né? É a naturalização. Estamos chegando a 100 mil mortos. Todos os dias a imprensa informa mais de 1000 vítimas. E tudo isso é tratado como se nós estivéssemos falando de estatística, né? Se nós não estivéssemos falando de pessoas. Como se a gente não estivesse falando, né, de vidas, de pessoas que têm uma história, que têm uma trajetória, que têm uma família, pessoas que são amadas, pessoas que amam, pessoas que têm sonhos, pessoas que têm desejos. Né? Cada uma dessas vidas que a gente está perdendo, né, é uma história, gente. É uma história, né, que a gente está vendo. Então, eu me assusto um pouco,
Eu me assusto um pouco de ver, né, essa naturalização, essa forma como tudo isso é tratado. Né? Como se, olha, morreu mais um, morreu mais dois, né, tudo bem, né, o que vão fazer? É isso mesmo. Né? Então, essa naturalização, para mim, ela é assustadora. Viu? Ela é assustadora do ponto de vista do que ela representa para todos nós. Né? E acho que essa naturalização, ela reflete um pouco, né, dessa maneira como o governo Bolsonaro, ele se porta. Né? O governo Bolsonaro, ele sempre trabalhou na perspectiva de diminuir a gravidade da doença, né? A importância das medidas e assim por diante. Então, esse sentimento, ele é, de certa maneira, um pouco dessa cara, da cara do governo Bolsonaro. Né? Então, eu quero aqui deixar meu abraço, né, a todas essas famílias, a todas as pessoas que, de alguma forma ou de outra, né, sofrem diretamente pela perda das pessoas, das suas relações com tudo isso que está acontecendo no país. Né? E eu vi agora há pouco uma notícia que perdeu a vida um dos vice-presidentes do Grêmio, né? 68 anos, ficou 100 dias internado, recebeu alta, foi para casa e teve uma infecção generalizada. Né? E tem acontecido muitos casos, eu tenho lido muitos casos como esses. Né? Quer dizer, a pessoa interna acaba recebendo alta, e quando ela sai do hospital, ela tem uma recaída, ela tem alguma coisa que acontece, que a doença volta e acaba vitimando as pessoas. Né? Então, a minha solidariedade aqui também aos gremistas, né, que estão aí vivendo essa situação. Gente, nós estamos lançando uma novidade. Nós estamos lançando uma novidade, quero convidar vocês para participar. A partir de hoje, nós estamos colocando no ar, né? Nós estamos colocando no ar aí a Rede da Resistência. Você vai poder participar da Rede da Resistência. Né? A Rede da Resistência, gente, ela vai proporcionar, né, que a gente possa, a partir de agora, um canal direto de comunicação com vocês. Né? Tá aí o nosso canal. Bota o um número aí para mim, por favor. A Rede da Resistência. Tá aqui, ó. 619-8147-7009. Né? Então, a partir de agora, você pode participar de um canal exclusivo da Rede da Resistência. Anote aí, gente, por favor, telefone, o 619-8147-7009. Né? E nós queremos, gente, nesse canal, nessa rede, transmitir informações exclusivas, Alba, um link de notícias. Não vai ser um negócio para passar o dia inteiro mandando mensagem, né? A ideia é selecionar algumas mensagens mais importantes e garantir também para vocês, né, uma informação em tempo real. Uma informação em tempo real. Né? Então, eu quero convidar vocês, participe do grupo do WhatsApp da Rede da Resistência. Né? 619-8147-7009. Né? Então, a partir de agora, nós vamos ter esse canal aí, esse canal novo, moderno, ágil, né, para que a gente possa ter essa comunicação. Vamos lá, gente, quem ainda não se inscreveu é o 61
981477009. Coloque lá seu nome, diga a cidade de onde você é, né? Para a gente poder saber também com quem que a gente está conversando. Né? Maria Beatriz Pimenta, também conhecida por Babate. Fala 619-8147-7009. Né? Ferreira Brito. A quem interessa o Caixa 2 do PSDB? Moro não viu só agora, depois de 20 anos. Ferreira Brito pergunta uma questão. Por que só agora resolveram descobrir as coisas do Serra, do Alckmin? É uma pergunta muito interessante. Sabe por quê? Porque são cartas fora do baralho. Enquanto eles tinham alguma possibilidade de concorrer a presidente da República, ser governadores, essas figuras tucanas sempre foram protegidas. O Serra está com quase 80 anos. O Serra é figura carta fora do baralho. Né? O Alckmin também. Então, para mim, essa questão agora, ela não... Né? Luiz Felipe está dizendo que a filha do general, filha do ministro da Saúde interino, aparece na lista de solicitantes do auxílio emergencial. É isso mesmo, Luiz Felipe? É isso mesmo que eu estou lendo aqui? A filha do Passoelo? Até vou lá no G1. Até vou lá. Brasil, Luiz Henrique, a Justiça monitorou, não achei nada aqui. Né? Ministério da Justiça monitorou 579 opositores de Bolsonaro, de site. Reportagem revelou um dossiê de mais de 500 servidores. Ministério da Justiça se tornou a polícia política. A polícia política do governo Bolsonaro. Né? Mais de 500 pessoas. Bolsonaro chega no Piauí, monta cavalo, tira a máscara e gera aglomeração. Foi o primeiro evento público do presidente desde que anunciou estar livre do Covid. É um imbecil completo, gente. Né? Bolsonaro tira a máscara, monta num cavalo. O cara, para lidar com o gado, tem que andar a cavalo. Né? Lidar com o gado a pé é complicado. Né? É impressionante, gente. Impressionante a irresponsabilidade. Agora, Michele Bolsonaro testa positivo da Covid-19, diz o governo. Teste ninguém viu. A senhora Michele testa positivo para Covid-19. A Michele, gente, tão esquisita, né? Depois de vários dias que ele teve a doença, a Michele apareceu com a doença. História mal contada essa. Eu gosto de ver que nenhum deles mostra o exame, nenhum deles mostra nada, né? A Babá está dizendo, não consigo ver como vai diminuir ou terminar a pandemia com esse demônio sem respeito. Não fazem teste, né, Babá? Os testes que fazem não tem reagente para ver o resultado. Não fazem teste. Anilton, não tem nenhuma política de isolamento. A impressão que eu tenho é que eles desistiram, como se eles tivessem desistido, né? Olha o grupo do WhatsApp aí, gente. 619-8147-7009. Vai ser um grupo diferente, né? Para vocês receberem link das notícias.
receber informações. Meu amigo Grêmio Joaça, 91.377 mortos. E o Brasil sem ministro da Saúde. Quando chegará a vacina? Sinceramente, Bairro. Quando chegará a vacina? É. Muito bem. Deixa eu ver o que mais que nós temos de notícia aqui. O que mais que nós temos de notícia aqui nas últimas horas? Moraes manda bloquear contas de bolsonaristas também fora do Brasil. Alexandre de Moraes manda que as contas dos bolsonaristas sejam bloqueadas também fora do Brasil. Tá certo. Porque a questão toda é a seguinte. Mats, você pode impulsionar a notícia, né, de qualquer lugar. Você pode estar no outro país e fazer um impulsionamento para o Brasil. Então, o fato de você poder ter uma decisão que ultrapasse as fronteiras do Brasil é extremamente importante para que a gente possa... para que você possa coibir o uso das fake news, proibir o uso da mentira e assim por diante. Né? O pessoal está pedindo para repetir qual é o número do WhatsApp. 961 98147-7009. Está passando aí, gente. Ó. Vamos olhar aí. O Lelo Valverde me pergunta o que eu achei da tal da nota de R$200. Por que o governo está lançando uma nota de R$200? Sinceramente, gente, eu nunca parei para pensar sobre isso. Por que razão o governo resolveu lançar uma nota de R$200? Falta de dinheiro? Falta de dinheiro? Por causa do auxílio emergencial? Eu vou dizer algo para vocês, eu não entendo muito disso aí. Por que o governo resolveu fazer uma nota de R$200? A Daniele Cabela Leibirubá está dizendo: a nota de 200 vai ser uma raridade para a maioria das pessoas. Vai facilitar a vida do Queiroz, está certo, Daniele? Vai facilitar a vida do Queiroz. Desvalorização do poder aquisitivo, Cacau. Nós estamos numa... Jefferson Leite Capincho. Estão arrumando a nossa Praça Nova, nossa emenda lá, Capincho, do Alegrete. Que beleza. Que beleza. Ora, inflação, gente, está tão desacelerada a economia. Nós estamos praticamente numa recessão. Acho difícil. Mas é isso, gente. Eu estou um pouco cansado hoje. Quem ainda não compartilhou, pode compartilhar. Quem ainda não nos disse, né, como é que está chegando o áudio, pode nos dizer. Participe do grupo, dos grupos de WhatsApp da Rede da Resistência. Está aí o número, gente. 61 98147-7009. E a gente vai estar cada vez mais próximo. A gente consegue estar perto, mesmo estando distante. Tem gente que está dizendo que vão lançar nota de 200 e eu não conhecia a de 100, o cara disse aqui. Eu nunca tive uma de 100, diz um amigo aqui, agora vou lançar de 200. Nós vamos colocar no grupo, sim, Noeli. Vou colocar nos grupos todos aí no telefone. Muito obrigado.
todos e a todas. Estou cansado, viu? Cansado mesmo. Forte abraço para vocês, povo brasileiro. Até amanhã.